Vamos fazer o bike check da Rock Rider. Qual que é a marca? Vai, vem, agora você vai fazer, vem. Link. Vai, começa. Começar. Quadro principal. Para, mano. Cara... Mas eu gravo assim, Mas mano. não é, não gosto, não dá. FR6 Rock Rider, atenção, ó. Ele tem pesado. É o mais bonito do mundo. Mentira, mentira. Tá, o SCZ é lindão. Choque rock. Mas eu acho com retorno e compressão de mola. Tesão. Caraca. Tá, beleza, vamos. Nossa, quer já então? Caraca. Caralho! Vem, vem. Cadê? Ô, foca aqui no bagulho, piazada. Tá. É Boxer C2? 2012 com Choques. tudo funcionando, regulagem e mola, não sei que cor. Ué, não sei que cor. Olha que tesão, um Boxer Redentor, que sonho Redentor. Ó, uma tesão. Tá, cubo de anseira Novatec. Nada do moçoadão ali, velho. Também usa capacete no sol, velho. Quem que usa capacete nesse sol? Ó, tá bom, cubo Novatec com eixo passante de aperto dos dois BMX. lados. Ó, e o aperto do outro lado ali, ó. Tesão. É o disco Tecto 203. Raio Sai. inox. Eu vou matar o... Meu Deus, cara. Tá, aro de Suíce. A cor azul. Raiamento de Que inox. azul? Ah, tá. Raiamento de inox com os níppel prata. Tá torto o aro? Aqui, ó, pesado. Caraca, tá torto o Não é aro. torto, cara, é amassado. É amassado. Pô, vou matar o Ô, que pneu que é mesmo que eu esqueci? Não, minha mãe! Eu sei, mas eu quero tacar negócio nele. Ai! Ô, que pneu que é que eu esqueci? Pneu Hulk não se fabrica mais, esse pneu é top. Mesinha. Ó, tá escrito aqui, ó, tanque. Skate tá dominando o mundo, Tony Hawk. Tá bom. Tá, a luzinha aqui do Cardinal. Cardinal, não patrocina nós. Tá, da Cicleponta. Ó, o vento! Ah! Tá, dá um Shimano Pro 800mm, uma vassoura. Dá pra ferrar a casa. Hã? Cadê o patrocínio? É, Aqui, ó, mano, não, tá escrito aqui, ó. Aqui, nós anda pra porra. Ó, o meu tá escrito. Cicle ponta. Ó, o meu tá escrito. Aqui, ó, cicle ponta. Ó, o meu tá escrito do outro lado ali, ó. Olha, ó. Ó, mano, eu faço patrocínio, parça. Ó, eu faço patrocínio, pra... Respeita. Verdade. Tá, beleza. O que é? Ah, a luva da Rupi é azul. Luva da Rupi. Nunca falei mal. Manete MT200. E o freio completo MT200. Passador Z. Tampinha da Rain. Saint. Macaquinho Saint de 10 velocidades. Cubo Specialized Gira. Roval. Depois nós gira. Banco Bandai High One. Braçadeira branca. Branca. 203 atrás também Tectro. A pista MT200. Os cabos tudo normalzinho mesmo. Aro de Suíce com o pneu Hulk também, a mesma coisa. Dianteira Pedivela. Soma do ponto. Pedivela Ransete. Pedal Welgo. Coroa paralela. 36. 30 e qual alguma coisa. 30 e alguma Guia coisa. de corrente, Paralelo também. mas serve. Mais serve. Ai, tá muito mole. Tá muito mole. Tá tudo muito mole. Aqui, ó, tá sujo, nossa. Nossa, Cauã, não lava bike, Cauã. E a direção é rolamentada. Direção Gira e pula. regulamentada. Aqui não ficou bom, mano. Não vou Vai. também. Mas também vocês ficam só jogando bagulho, mano. Eu não vou fazer mais backcheck. Eu também não. Você de novo, seu lugar? Eu não, tchau, vai. Minha bicicleta é... Ô, Cauã, por que você não faz ali, mano? Cauã é tímido. 2,50? O cara tá correndo em bike. De novo, eu esqueci de acabar o vídeo lá, então rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal e é nóis para mais bike checks. Rasta pra cima. Até mais.